Fala galera, JuSubZero na área, trazendo aí mais um vídeo para o canal Totodons. Esse vídeo vai para a série Vírus Devastadores. Hoje eu trago a vocês o vírus Scorpion. É uma cliente, alguns meses atrás, trouxe um computador e nele tinha uma tela vermelha na frente escrito Scorpion. Eu identifiquei e vi que era um vírus, um ransomware. Scorpion tem origem na Jordânia. A primeira aparição dele, tá? O primeiro relato do Scorpion foi no início de 2016. Uma pessoa foi baixar o game aí, Resident Evil 0 Remake, e quando ela foi executar, quando ela foi instalar, pediu para desligar o antivírus, né? Ela desligou, continuou a instalação, e quando ela foi ver, aconteceu isso. Ele foi espalhado por e-mail também. É muito parecido com o WannaCry. Porém, ele é muito cavalo de Troia, ele explode e ele faz uma coisa totalmente diferente de tudo que você já viu em questão de vírus. Ele faz uma atualização do Windows na sua máquina, é incrível. Espalha pelo registro, tá? E pelo System 32 da sua máquina. Há relatos que esse vírus contaminou mais de 250 milhões de máquinas espalhadas na Ásia e Europa. Eu vou estar dando uma execução no vírus. Eu desabilitei o sistema de segurança da minha máquina, óbvio, senão eu não ia conseguir. Esse vírus também, ele pede para o meu Oak versão 2.0 e a versão 4.0. Então eu vou dar um executar e mostrar o que ele faz. Não vai dar para mostrar muita coisa, porque ele fica uma tela aqui e fica impossível de ver os arquivos, tá? Fica na frente e fica pedindo resgate. Ou seja, você paga e desbloqueia o seu computador. Se você não pagar, ele não desbloqueia. O pagamento é feito com bitcoins. Futuramente eu vou falar mais sobre esse vírus, mas hoje eu vou estar mostrando o que ele faz na sua máquina, ok? Então vamos lá. Eu vou dar um executar, tá tudo aqui. Nos próximos vídeos eu vou mostrar um programa aí espetacular, que com ele você praticamente não pega vírus nenhum. Você pode até pegar, mas você pode voltar atrás. É muito melhor do que a restauração do sistema do Windows. Por exemplo, eu vou pegar esse vírus aqui, não vai ter como mais voltar o tempo com o Windows. Com o programa que eu vou estar mostrando, sim, seu computador fica blindado, você pode nem precisa de usar mais antivírus. Apesar que eu aconselho sempre a utilizar o antivírus. Vou executar. Viu só? Ele não pediu nada, começou já. Ele vai começar um procedimento, vai reiniciar a minha máquina sem a minha autorização. Pronto. Já reiniciou, pegou, já era. Vamos ver. De acordo com o que for rolando aqui, obviamente eu vou tá cortando o vídeo, senão vai ficar muito grande, tá ok? Pessoal, eu não vou colocar, como já nos outros vídeos da série, eu não vou colocar o vírus para download, porque se trata de uma praga muito perigosa. Nessa tela, meu Windows já está voltando. Até agora, normal. Do nada, a tela de início é a mesma coisa. Veja só, pessoal. Aqui, ele está atualizando aqui e automaticamente se instalando todos esses arquivos aqui que ele está mostrando. Tudo aqui ele está se auto-instalando e não tem como você sair dessa tela. Ele não abre o gerenciador de tarefas. Nesse procedimento, quando chega na faixa aí de 30 a 40%, ele já começa a abrir os arquivos. Lembrando que você não mais terá acesso a nada no seu computador. Programas, fotos, arquivo de mídias, tá? Mais nada em sua máquina, a não ser se você pagar o resgate. Ele faz uma brincadeira aí, tá? Com você, ele te dá 30 segundos para remover o vírus. Se você não conseguir, ele fica permanentemente. Depois de 10 a 12 horas, aparece uma outra tela para você colocar o código aí e entrar em contato com os criadores do vírus, para estar solucionando, e ele vai te falar o valor. Geralmente é de 30 bitcoins na época, agora eu não sei como funciona. Vamos esperar essa parte aqui, pausar a gravação. Pronto, auto-instalou, agora vamos ver. Parecendo normal, ele limpou a lixeira. Ele esconde seus arquivos em uma pasta específica, fica impossível a localização dessa pasta. Se você chegar até ela,
ela se autodestrói, impossível. Tá vendo? Ele vai abrir, mesma coisa que tava antes de você reiniciar a máquina, ele tá informando aqui. Depois começa a contagem desses 30 segundos. Aqui é o código VIP, que ele vai te dar as instruções depois. Como você vai desbloquear. Tá vendo? Aí esses 20 segundos começa e você não conseguir, não tem jeito de fazer nada, ele já não te dá a opção de fazer porcaria nenhuma. Não posso abrir gerenciador, né? Não posso fazer nada. Vai terminar o tempo e ele vai explodir novamente. Pronto, acabou. Depois de algum tempo essa área lock aqui vai ficar editável para eu colocar o código de desbloqueio que eles vão me informar pelo Skype. Se você tiver o Skype instalado, vai aparecer aqui depois de 12, de 10 a 12 horas. Entre 10 a 12 horas, qualquer minuto aí pode aparecer, tá ok? Uma tela para você entrar em contato com os criadores do vírus. Se você não tiver, ele automaticamente vai instalar para você e vai criar um perfil para você entrar em contato com ele através do Skype. É um vírus letal, mas tem como a gente se defender desse vírus. Tá? E não é impossível se defender. Depois que pegou, realmente é complicado. Igual da minha cliente, como ela não tinha nada de segurança, então tivemos que formatar a máquina. Mas ela perdeu tudo que ela tinha. Não deu para recuperar. Igual eu falei, ele cria uma pasta. Essa pasta fica em locais aleatórios do seu sistema operacional. E se você chegar até ela, vamos supor que você vai no arquivo de boot aí com um programa específico e recupera essa pasta, ela vai explodir, vai desaparecer. Então é impossível. Scorpion é um vírus letal mesmo, mas depois eu vou estar falando mais sobre ele aqui no canal, beleza? Eu não posso fazer nada, não tem como, não abre nada pra mim aqui, então não posso falar mais. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou, deixa o like, caso queiram, inscreva-se no canal. Muito obrigado pela atenção de sempre e...